Tava ótima. Uma delícia. Estamos a caminho do Cabo Schmitzel. Schmitzel? É Schmitzel? Não, amor, é Schmitzel. É Schmitzel? É. É o Schmitzel. Se for Schmitzel ou Schmitzel, ele vai botar aqui na descrição do vídeo. Abriu um pouquinho o sol e a gente está correndo para ir para lá. A gente decidiu ficar aqui em Sesimbra, porque tá chovendo muito e a gente queria descer até o Algarve, mas como choveu muito, a gente não conseguiu conhecer aqui a região. E a gente não reservou nada lá para o Algarve, então a gente resolveu ficar por aqui mesmo para conhecer essa parte aqui da Costa Azul. Eu falei no vídeo passado que era Costa Vicentina, mas não é. Aqui é Costa Azul. A Costa Vicentina é depois do... De Troia pra baixo. É, depois de Troia. De Troia até Algesur é a Costa Vicentina. Pelo menos foi o que um local disse pra gente. Vamos lá conhecer o Cabo Schmitzel, porque de frente dá pra gente ver o Cabo da Roca e dá pra ver um pouquinho de Lisboa também. Então bora lá. Acabamos de ver aqui na placa que é Cabo Schmitzel. Então o Léo estava certo e eu estava errada. Sei. Isso tem acontecido com uma certa frequência. Eu não sei por quê, mas tudo bem. E o céu tá ainda meio nublado, mas tá bem menos do que ontem. Ontem tava uma coisa de louco. A chuva quase não parou aqui. É, ontem foi, choveu o dia inteiro, mas o dia inteiro a gente fez um camarão pra ver se alegrava pelo menos um pouquinho. E aí no fim do dia deu uma trégua a chuva. Aí a gente foi na praia, quase praticamente ver o pôr do sol. A gente viu um pouquinho lá. E é isso. É o que deu para fazer ontem, basicamente. Mas hoje eu acho que dá para fazer umas coisinhas interessantes. Porque o tempo tá um pouquinho melhor. Chegamos aqui no Cabo Schmitzel. Olha que vista espetacular. Vista espetacular. Aqui tem uns trilhos aqui também para você ficar caminhando. E logo ali na frente é o mar. Tem ali o farol e na ponta de lá tem o santuário aqui dos bichos. Olha isso, ó. Aqui o céu tá azul, tá bem bacana. Espero que fique assim o dia todo. Espero que dê pra gente ir lá em Galapinhos, porque a gente não conseguiu conhecer ontem. Por causa da chuva. Por causa da chuva, exatamente. Mas hoje a gente vai tentar descer lá. E olha só o visual daqui. Olha o tamanho daquelas falésias. É muito alto. Aqui nessa região tem vários caminhozinhos para você percorrer. E a vista é deslumbrante. Eu tentei filmar ali, mas eu não sei se ficou bom. Porque a gente vai chegando perto do despenhadeiro, a gente vai ficando com medo. Mas deu certo. Pelo menos eu acho que dá para ter uma provinha de quanto isso aqui é bonito. E vale muito a pena, porque é um passeio completamente diferenciado, mas com vistas espetaculares. E se você vier aqui e tiver muita sorte, coisa que a gente não teve, você ainda consegue ver o Cabo da Roca, que é o lado mais ocidental da Europa. Estamos chegando no ponto mais para dentro do oceano, da península de Setúbal. E olha como isso aqui é bonito. Olha como essa região aqui ao nosso redor é linda. É um espetáculo. Vale a pena vir e conferir, hein?
aqui dentro tem esse maquinário aqui. Eu não sei o que essa construção seria antigamente. Vou procurar na internet. Tem uma vista privilegiada. É interessante. Tá vendo? Tem um maquinário aqui, não sei o que seria. É, deve ser um farol, não sei. Agora era a fábrica de cerveja? Será? Sei. Não, não tem tonel de cerveja aqui não. Bem aqui pertinho do Cabo Spichel, a gente descobriu que tem um sítio paleontológico com as pegadas de dinossauro. Então a gente vai tentar ir lá, procurar esse sítio e mostrar um pouquinho para vocês. A gente não sabe se está aberto, se tem que pagar. Chegando lá, a gente vai verificar, porque hoje é uma quinta-feira, dia de semana. E geralmente o turismo tá mais caro nesse lugar. Final de semana. É, porque ainda não é verão, né? É muito vento. Chega a dar um medinho. Olha lá, olha ali. Cara, ali o vento tá tão forte que eu quase que voo ali. É, eu também tô andando assim, de vez em quando o vento me joga pra algum lugar. É onde ele quer, né? Olha só como tá isso. Ó, que interessante. Parece uma árvore, mas é uma trepadeira. Ela saiu entrando no meio da construção, ficou até bonito. Ficou muito bonito, né? Parecendo uma árvore. De longe parece mesmo uma árvore. E ó, vou jogar fora. Encontrei aí no caminho. Alguém deve ter deixado cair com esse vento. Ó, encontramos uma passagem secreta. Vamos por aqui. Olha como é que é a pedra. Legal. Isso aqui, se eu não me engano, era os peregrinos ficarem hospedados. Aqui atrás é a igreja Nossa Senhora do Cabo. Infelizmente não dá para filmar lá dentro, não é permitido, mas a gente fez umas filmagens aqui do lado de fora, no entorno da igreja, para mostrar para vocês como que é mais ou menos, né? Pelo menos do lado de fora. E do lado de dentro é muito linda, vale a pena a visita, e ela fica aberta e não tem que pagar para entrar. Nós passamos ali por onde tem as pegadas dos dinossauros, mas nós resolvemos não ir lá hoje, porque a Agatha tá aqui com a gente, apesar dela quase não tá aparecendo nos vídeos, mas ela tá aqui com a gente, ela tá fazendo os trabalhos da universidade, né? Então, ela não tá conseguindo acompanhar a gente no nosso dia a dia, mas vai ter um dia que ela vai poder vir com a gente. Então a gente vai voltar aqui com ela e também vamos mostrar tudo para vocês. Então fiquem ligados nos próximos vídeos, porque vai ter lá a região que tem as pegadas dos dinossauros. Voltamos aqui para Galapinhos. Vamos tentar chegar na praia hoje. Hoje não tá aqui nem ontem, que tava chovendo muito. Mas o tempo continua nublado e bem feio. Pegamos um solzinho lá no Cabo Spichel, mas o sol foi embora bem rápido. E no caminho já choveu um pouco, mas agora parou. Vamos ver. E olha aqui o visual da trilha até a Praia de Galapinhos. Aqui atrás tem a serra, ó. Vocês podem ver que tá bem preto. A Luciana aqui descendo aqui a trilhazinha. E ali tá o mar. Vamos ver se a gente consegue chegar perto da praia hoje.
Bem, eu tô na trilha errada. Chegamos aqui, ó, no precipício. Não sei se tem saída por aqui. Eu acho que é lá, ó, que lá tem uma... Tem um quiosquezinho ali, ó. Bem, ali tem uma placa. Vamos ver o que tá lá escrito nela. Tava bem fácil. Tava bem fácil aqui a trilha. Cheguei lá no final, não tinha nada. Arribas estáveis, cuidado. Vamos seguindo pra cá, né? Bora! Chegamos agora aqui na praia de Galapinhos. Tem um quiosque ali, mas não deve estar aberto. Tem ninguém na praia nesse momento. Tem umas pessoas ali passeando aqui pela areia. Casal. Tem a moça ali sentada. E é isso aí, ó. Não tá do jeito que a gente queria, né? Azul com céu, azul. Mas também é uma praia bem bonita. O visual é maravilhoso, a praia é lindíssima. Não tá sol, mas é muito bonito assim mesmo. E a gente tá muito feliz. O Léo foi lá em cima buscar as nossas coisas pra gente dar um mergulho. E isso aqui é um espetáculo. A trilha para chegar aqui é bem tranquila, não tem um grau de dificuldade muito alto. E a vista aqui é maravilhosa. E a gente tá realmente no meio da natureza, né? A única construção, entre aspas, é aqui o quiosque, né? O bar, que fica aberto provavelmente só no verão. O restante é só parque natural, é só reserva, é só coisas naturais, sem construção. E é assim que eu gosto. E agora parte o mergulho. Ótima! Uma delícia!